Fala aí, galera. Tudo tranquilo? Pra quem não me conhece, eu sou o Marcelo. Eu sou a Dani. E pra quem conhece a gente sabe que a gente tem a Miley, nossa filhota, mas hoje ela não está com a gente, porque hoje tá sendo um dia diferente pra gente. É uma mistura de sentimentos meio estranha. Uma coisa que a gente quer contar pra vocês que alguma coisa tá acontecendo de diferente na nossa vida. Fala aí, galera. Tudo bem? Fala, galera, beleza? É Natal! É Natal, e o Marcelo me fez usar esses negocinhos ridículos aqui na cabeça. Esse era o meu. Ah, falei, pelo amor de Deus, né? Então, vamos bater um papo, porque vocês viram que nossa vida tá mudando, né? Bom, pra quem não sabe, a gente mora aqui no Canadá já tem alguns anos. Nesse verão, a gente decidiu fazer uma road trip pra testar, né, se a gente gostava desse negócio de estrada, viajar no carro, né, passando os perrengues que a gente passou, quem não viu, confere aí nos outros vídeos. A gente tem uma playlist aí grandona, cheia de vídeo legal dessa road trip. A gente montou um mini motorhome no nosso carro, né, e saiu viajando e dormindo no carro e curtindo aí praticamente de ponta a ponta o Canadá, Toronto, Vancouver. E se vocês não viram o último vídeo, a gente mostrou o último dia da viagem com um resumo de tudo. E ficou a dúvida ali se o Se Joga na Estrada iria acabar ou não, porque isso passou pela nossa cabeça. Será que é o fim do Se Joga na Estrada? Será que tudo isso acaba hoje? Assim. A nossa ideia era simplesmente fazer uma viagem, a gente não pensava em YouTube, não pensava em nada disso. E aí as coisas começaram a mudar e a gente foi evoluindo as ideias, mudando a cabeça, e foram 40 e poucos dias, né, de viagem, dormindo no carro, fazendo todas as loucuras que a gente fez, comendo no carro, tomando banho na rua. Foi uma posto. Delícia, foi uma delícia. Foi muito bom. E então, aproveitando esse tema de Natal, nessa caixinha de Natal está o nosso presente, que vai mudar de fato a nossa vida. Com certeza. Vamos bater um papo então, porque hoje está sendo um dia bem diferente pra gente. Nós estamos aqui dirigindo nossa casinha, nosso carrinho, carro do Oscilar, mas como vocês podem perceber, ele não está montado como casa hoje. Tá vazio. Tá um carro normal, e carro normal não é a coisa que a gente gosta, né? E o diferente do dia de hoje é que quero contar para vocês que hoje é a última vez que a gente está dirigindo esse carrinho aqui. Pois é, gente. Durante essa viagem, a nossa cabeça também foi a milhão. A gente viu várias coisas que fez a gente pensar como a gente pode continuar viajando. Porque a gente sabia que o nosso carrinho era uma coisa temporária, né? Que a gente, uma viagem mais longa seria meio complicado, assim, fazer com ele. A gente nem uma geladeira tinha, a gente usou um cooler, então a gente ia comprar gelo cada 2 dias, isso porque a gente tá no Canadá, porque aqui não é tão quente, né? Mas os dias quentes, quentes mesmo, tipo, quase todo dia a gente ia comprar gelo, era um perrenguezinho, né? Então, vocês devem ter notado que a gente comia bem mal também, tava comendo bem mal, porque não tinha como estocar nada, né? Muito pequeno, a gente não tinha nem bagageiro em cima, que normalmente a galera tem os bagageiros em cima, a gente não tinha, porque o nosso não tem o rack, é rack que fala? Ah. O rack em cima do carro. Então, a gente começou a ver outros viajantes na estrada, né, amor? Na verdade. Deu um desejo. A gente, além de ver outros viajantes na estrada, a gente, logo no começo, já encontrou uma loja de motorhome. Ah, é? Mas aqui tem um monte, uma cada esquina. Tipo... Que foi meio de surpresa mesmo pra nós, tipo, foi, a gente não tava procurando, porque a gente simplesmente saiu no nosso carro, já tava lá com o nosso mini motorhome bonitinho, e a gente encontrou uma loja de motorhome, tinha ônibus home gigantesco, tinha van home, as vans construídas, tipo, mano, com cozinha, com banheiro, com sala, muito grande, muito maior que apartamentos por aí. E a gente, logo no começo da viagem, vem dessas coisas e fala, poxa, olha a diferença de espaço desse aí pro nosso carrinho. Tem muito mais autonomia também, né? Eles têm um banheiro lá dentro, tudo, né? A gente não tinha privada, a gente já tava no carro, né? Mas assim, são coisas tudo que dá pra fazer dentro do carro. Foi até por esse motivo que a gente resolveu transformar o nosso carro no mini motorhome. Sim. Porque a gente via muita gente viajando cheio de estrutura e falava, ué, mas será que sem toda essa estrutura dá pra viajar? E realmente deu.
A gente comprovou isso, foi uma experiência absurda, foi delicioso mesmo. E então, talvez saindo desse carro agora, não sei se para um carrinho maior dá para fazer alguma coisa a mais. A gente pensou em minivan. É, aqui tem uma tipo a caravan. Que leva aquele monte de criança atrás que abre banco no porta-mala, não sei o quê. Tem minivan que ajuda bastante. É, umas minivan. É, e dá pra fazer uns projetos muito legais e também, né, uma opção aí. A gente viu trailer, a gente viu motorhome, a gente viu van, a gente viu de tudo, A gente né? viu van aqui fabricada mesmo por empresas, a gente viu van construída, né? Aquela Feita. preta, É, que tinha um nossa. casal super gente boa que deixou a gente entrar, tinha até uma lareira dentro. Olha essa loja, tem várias, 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 vários modelos. Quem sabe nossa próxima viagem não vai ser por uma dessa. Olha esse busão. Ele é muito grande. Gente, é muito grande. É maior do que muitos apartamentos. Tem uma king size. Aqui tem, já tem de tudo, né? Tem trailer, tem motorhome. A gente viu uma loja de trailers, tudo gigante, mas o que nos chamou a atenção foi aquele pequenininho lá na porta. Tem banheiro. Olha, não imaginei que ia ter banheiro, amor. Vamos entrar. Nossa, tem Que bonitinho! Hoje nós temos um vizinho muito da hora. Olha aquela van que tem ali. A gente fica babando, sonhando um dia fazer uma daquela, né? E essa versão aqui tem até uma lareira aqui, ó. Tem uma lareira dentro da van. É bem espaçosa. Esse aqui é um modelo bem grande, bem comprido. Um dia, quem sabe, a gente pensa em ter uma um pouquinho menor, mas com quase tudo isso dentro também. Mas resumindo, isso fez pensar que a nossa vontade de viajar estava ficando tão grande que a gente queria muito continuar, a gente quer muito continuar, a gente vai continuar viajando e a gente quer fazer viagens mais longas e talvez aí viver na estrada realmente. E a gente percebeu que para fazer isso já viagem já esse tipo de viagem já não caberia no nosso carro ficaria um pouquinho pequeno para tudo que a gente quer fazer. É, a gente passou por muitas experiências e, como eu falei antes, assim, tem muita gente que faz viagem com esse tipo de carro e adora, e a gente adorou e dá realmente, mas cozinhar na chuva, banheiro de madrugada, essas coisas assim que não tava ali na nossa porta sempre, tipo, na porta não, mas dentro ali, né, fácil, como se fosse uma casinha, essas coisas acabam sempre deixando um perrenguezinho a mais ali que... Será que tem como consertar isso? Acredito que sim. Não dá pra ver que eu tô sorrindo, mas eu tô. E é isso aí, galera! É com muita alegria que a gente está aqui hoje, nesse dia de Natal, para contar para vocês que compramos o nosso sonho de consumo. De É Natal. um presente. Esse foi o nosso presentinho de Natal. E é muito. Pô, a gente está muito feliz com isso. E isso vai mudar muito as nossas vidas, vai mudar as nossas experiências, vai mudar as nossas rotinas. E claro, isso aqui também vai mudar tudo nesse canal. Então, a partir de agora, sejam bem-vindos às nossas novidades. É isso aí, galera. E a gente tá muito feliz com essa conquista. E a gente tá louco para compartilhar tudo aqui com vocês. Espero que vocês também gostem. A gente vai ter muito material novo, desde a construção da van até muita viagem depois. Então, para não perder nada, vocês se inscrevam no canal, curte, compartilha,
que vai ser engraçado ver a gente construindo essa van. Bem-vindos à nossa van. Eu queria que a gente pudesse fazer igual o pessoal faz, assim, ó. Time-lapse e tá pronto. Como vocês sabem ou não sabem, a única experiência que a gente tem de construir alguma coisa desse tipo é o nosso mini motorhome. Foi aquela mini plataforma no carro, então... A gente quer compartilhar com vocês as nossas ideias, os nossos projetos, que essa parte a gente sabe fazer, só que a hora de botar a mão na massa é quando a gente aprende fazendo, né? Então, e aí vai ser muito legal. É. Bom, acompanhem tudo, porque nós queremos colocar banheiro, cama de hóspedes, cozinha, fogão... É muita coisa! Então acompanha aí, gente. Não percam os próximos capítulos. Um Feliz Natal Feliz pra vocês. Feliz Natal, gente. Boas festas. O ano que vem com certeza vai ser melhor pra todo mundo. 2020 foi meio bagunçado, mas 2021 tá aí. A gente tem nossa novidade. Espero que seja muito bom pra gente também. Vai ser. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo. No próximo vídeo, gente. Com muita novidade. Valeu. Beijo! Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Ai, eu estou doendo!